Bom dia a todos. Esse é o Call de Abertura. Hoje é dia 9 do 3. Estamos aqui de novo, inteiros, vivos, depois de um dia. O que foi que aconteceu ontem, Bruno? Me fale. Muito bom dia, pessoal. Tivemos ontem mais um dia de muita volatilidade no mercado, hein? Depois das 4 da tarde ali, Ibovespa, digamos, podemos dizer que afundou, Pepa? 4% de queda. Foi um susto. Foi no dia, plena segunda-feira, né? A gente tranquilo ali, mercado zerando as perdas, cheio de coisa para a gente ver, né? Sim. Aí vem essa bomba, esse Scud. Quem não sabe o que é Scud? Era um míssil que o Saddam usava para jogar em Israel. Era um míssil desgraçado. E caiu esse Scud no mercado ontem, foi a anulação Ixi. dos processos de Curitiba. De novo, o computador tá ruim Eu aí, acho que Bruna. Tá demais isso. Seu som que tava meio robótico, mas tá. Agora acho que voltou. Tá? O computador aqui voltou. Voltou. Tá irritando isso. Vamos ver. Hoje eu vou cobrar de novo. Quem que eu vou cobrar? A ATI. TI. Culpa. Então, ontem nós caímos bem no meio dessa confusão, foi inesperado, né? Mais uma vez, ontem eu fiz o call e falei sobre o que eu achava dessa decisão, né? Primeiro, o que eu havia compartilhado com alguns conhecidos. E alguns caras que entendem um pouco mais de lei do que eu, que não entendo absolutamente nada. E a percepção foi a seguinte, né? A decisão do Fachin foi uma decisão técnica, né? E devida, porque de fato, segundo as leis brasileiras, você tem que ser julgado por um juiz natural, juiz de onde está a causa, né? E a Lava Jato fica em Curitiba, não tem nada a ver com a Petrobras, não tem nada a ver com nada, etc. E já todo mundo sabia desse troço. Então foi uma decisão tecnicamente perfeita. O timing é que foi pavoroso, né? Foi ontem. Primeiro, 4 anos depois da decisão, né, você já devia ter feito essa correção no processo lá atrás. E foi ontem, sem aviso, sem mandar um telegrama, Sim. sem me avisar. Fachin devia ter, olha, avisa a galera, corre todo mundo. Bom dia pessoal do Instagram, bom dia Fernando, bom dia todo mundo. Bom dia Darlessandro. Então, a situação que ocorreu ontem foi de surpresa, em primeiro lugar, no mundo jurídico. E a interpretação que foi feita foi essa que é corrente, agora todo mundo sabe. O Fachin fez, por incrível que pareça, para salvar a Lava Jato. A suspeição do Moro ia ser discutida no plenário do Supremo na semana que vem. Provavelmente ele ia ser declarado suspeito, por tudo que a gente está vendo no que saiu da Vaza Jato, e nós teríamos que ver, evidentemente, uma revisão de quase todos os processos da Lava Jato. Então, por um problema da Lava Jato, a gente acaba tendo o cenário político, isso que nos interessa, essa é a parte que nos interessa. O cenário político é todo afetado. Então, duas coisas. A primeira, comprova-se uma tese que é bastante antiga, e os economistas adoram essa tese, segundo a qual existe uma instabilidade jurídica no Brasil, já há tempos, não é de hoje.
Então, é isso, né? O juiz, ele decide, ele faz o que ele bem entende. Só que essa decisão é frágil. E vão se passando as várias instâncias, as instâncias superiores vão ter que rever essas decisões erradas dos juízes das primeiras instâncias. É É isso. isso. Então, você tem uma insegurança Jurídico. jurisdicional. Essa é a palavra, viu, Bruno? Você não é da Jurisdicional. minha avó nem da minha mãe. Vou até anotar de novo, senão eu esqueço. Insegurança jurisdicional. É, essa é uma palavra boa para anotar, hein? Que é isso? É Jurisdicional. mais ou menos isso. Para quem já leu, lembre-se, para quem não leu, leia o processo do Kafka. De repente você está na sua casa, aparece o oficial de justiça, te leva preso, você não sabe por quê, né? Esse é o problema. E isso acontece muito no Brasil. Não deveria acontecer. Então, quando você tem essa insegurança jurisdicional, ela afeta o ambiente de negócios, porque as empresas, ao fazerem algum tipo de investimento, podem se deparar com decisões, subjetivas dos juízes que atrapalham os negócios, ou, como a gente viu aqui agora no ambiente macro, né? Um ex-presidente da República que tinha sido preso, não concorreu a uma eleição, estava condenado a 387 mil anos. De repente, se vê livre do processo de uma Sim. hora. De uma hora. Então o Fachin anulou as condenações do ex-presidente Lula, o que torna-o elegível, né? Segundo a lei da ficha limpa, Lula poderia se eleger em 2022. É isso que o mercado teme, né? Então, nós que acordamos ontem com medo da volatilidade causada pela alta da taxa de juros americana, pela Covid-19, pela recessão no Brasil, nos defrontamos agora com a antecipação do cenário político para 2022, que ainda, além de tudo, conta com mais um elemento de volatilidade, que é a volta do Lula para o jogo. Tá fácil, né? É assim, do dia para a noite. E justo no dia que a Bruninha estava se recuperando da mudança, com dores nas costas, com tudo isso, foi Difícil. difícil. A Bruna teve que É suportar isso, isso, né, Bruna? segurar firme aqui, né? O que eu tava comentando é que nós não estamos tendo mais dias tranquilos, né? À tarde, cada dia uma novidade aqui no mercado, que traz essa volatilidade. Alguns dias trazendo o mercado para cima, como foi na semana passada, quando saiu notícias sobre compra de vacina e aprovação da PEC, sem o fura-teto, o mercado disparou. Teve um dia anterior também, o mercado à tarde deu uma disparada. Agora ontem, pancadaria para baixo. Após essa notícia que saiu ali por volta das 4, 3 e pouco, 4 da tarde, né? Então, É, foi. não temos dias Vamos, tranquilos. ó, tem aqui o Edson está dizendo que o professor de Direito Penal da UERJ disse que pode julgar o Moro ainda. É, está uma discussão, mas veja, para a gente o que vai interessar mesmo, de fato, eu fiquei olhando os comentários do call de fechamento hoje. Pessoal bravo comigo, porque eu estava petista, o pessoal que é petista bravo comigo, eu estava bolsonarista. Os meus amigos de esquerda, me chamando de direitista, os meus amigos direitistas me chamando de esquerdista. Tá uma pancada. Eu vou avisar vocês mais uma vez, por favor. Aqui nosso objetivo é fazer análise conjuntural para ver como é que índice DI e dólar se comporta. Ponto. Sim. Sim. O Bruno, seu xará, falou, ó, a esposa dele é processualista, falou, o Moro cometeu erros básicos. E na ânsia de prender o Lula, abriu a porta para a saída dele. É verdade, Bruno. É isso. Mas o que interessa para a gente? Isso aconteceu ontem. Mais uma vez, nós temos que ter Frio. sangue frio. Porque não dá. É, então vamos lá. Nossa tarefa é essa, né, Bruna? Vamos falar lá Vamos, de vamos lá. fora? Falar mal dos outros primeiro, depois a gente fala mal da gente mesmo, né? Vamos começar falando mal dos outros. Ó.
Ásia, o Nikkei subiu 0,99, Hong Kong subiu 0,81, o KOSPI, sempre contrariando, Seul, caiu 0,67 e o Shenzhen caiu 2,15. A China veio lá meio cá. Um movimento misto ali na Na Ásia. Europa, Londres 0,92 de alta, Paris 0,40 de alta, DAX de Frankfurt 0,42 de alta. Sim. Olha, vamos pegar taxa de juros. 1,52 caiu a taxa de Caiu. juros, hein? 1,52 a taxa de juros Ontem, caiu. no call, a gente olhou a taxa, estava 1,56, né? 1,56. Hoje, então, Ah. 1,52. Caiu. Boa. Oh, Ed, bom dia. Pascoal travou. Não, foi só o seu que travou. Vamos olhar aqui. Vamos para as commodities? No commodities não tem notícia boa, não. Não é boa a notícia. Ó, petróleo sobe 1,32 a 65,91. O Brent está encostando de novo nos 70 a 69,24, com 1,47 de alta. Alumínio caiu um pouquinho, 0,23. Cobre, portanto, subiu 1,16. Agora, ó, iron ore, minério de ferro, afundou, 4,15 de queda. 4,15 de queda o iron ore. A prata subiu 2,63. Boi subiu 0,27. Café caiu 0,31. Milho cai 0,46. Algodão cai 0,53, soja sobe 0,40 e açúcar cai 0,49. Portanto, nós tivemos um dia bem puxado para commodities lá. Estamos em um dia puxado para commodities com o minério de ferro afundando, afundando. Vamos pegar aqui. Só o gráfico do minério de ferro para vocês verem. Iron ore. Vou mostrar para vocês também. O Léo, hoje o mundo todo em alta e o Brasil possivelmente se descolando. Pois é, Fernando. E o Bitcoin? Vou pegar. Calma, Léo. A Dani está chorando. Eita, por que que chora? Já nessa hora da manhã, um dia bonito. Um dia bonito. Vamos olhar. Não chora. Não é, Bruninha? Chorar? Chorar para quê? Vamos viver. Ó, vamos ver aqui, ó. O minério de ferro veio nessa alta maluca aqui, que é setembro, ó. Setembro é aqui. Aí vem nessa alta, dá uma descansada, né, Bruno? Aí pegou alta de novo, fui lá, bateu 1.191 e agora tá dando uma realizada de novo, viu? Ó, para 1.030. Então, ó, vamos ver como tá, vale lá fora. Poder. Podemos ver? Eu tô só de olho aqui nesse Vale. chat E o para ver se NASDAQ. tá tudo ok com a nossa transmissão aqui, porque eu acho que tá tudo certo. Fica Bom, o de pessoal olho. vai me avisando aí. Vai lá Olha. fora, então. Ontem fechou 17,22, 17 dólares e 22 centavos. Tá saindo, mercado tá 17,02 com 17,13. Vamos supor que saia no meio. 2 com 13 é 15, dividido por 2, 7,5. Então, 17,07. Vou dar um chute, tá? Vamos ver como está o. 17,07 dividido por. Não. 17,07 dividido por 17,22 menos 1. Caindo 1%, vale lá fora. Mais ou menos. GGB, vamos Vamos ver, ver. GGB. Gerdau. GGB. Gerdau. Aguinha. Tá calor aqui, viu? Ah, é, aqui tava frio hoje cedo. Não, não tá aqui, não tá. Ó, Bertão. Bertão, checklist, Bertão. Vamos pegar pelo Muito bom. Invest. Invest não, pelo Wall Street Journal. Mais chique. Pera. Bolsa para baixo novamente? Eu acho que sim.
Acho que sim. Mas é tão. O que que é ruim quando o mercado está volátil? O dia que você acha que vai cair, sobe. O problema é esse. A volatilidade Sim. é isso. É É isso ou não é isso. ruim? Tem que acompanhar de perto ali, porque senão perde o bonde, né? Ó, GGB. Subindo 0,65. Não, mas é o after hours, não é hoje não. Não tem GGB. Vamos ver Vamos ver. PBR. Petrobras, PBR. PBR. Ontem, PBR. Ontem, PBR caiu 7%. 7% o ADR Sete de por Petro cento. caiu. 7%. Está subindo 0,28. Portanto, ai meu Deus do céu. É queda atrás de queda. Insegurança jurisdicional. É o que eu estava aqui, ó, É, anotando eu para vocês. anotei aqui. Eu vou esquecer, depois eu vou esquecer desse conceito, dessa palavra composta. Eu não vou nem lembrar que eu anotei e não vou lembrar de procurar no caderno. E se eu É. lembrar, não vou achar. Não Tem produzir mais tantas nada. coisas anotadas aí, né? É assim Exatamente. mesmo. Então, ó, lá fora, pessoal caindo, Futuros, né? as ADRs caindo, né? E Pronto. os futuros Então dos vamos Estados Unidos, aqui. Pepa? Eu ia Ah, pegar isso pensamos agora, juntos. minha. Tá aqui. Depois eu vou pegar o VIX. VIX. Ó, futuro. O Dow Jones sobe 0,63. S&P sobe 1,15. E Nasdaq, ó. Glorioso Nasdaq. Sobe 2,40. Hoje é dia. É um dia no qual o Nasdaq vai afora, ele vai subir. Ó, vamos pegar o gráfico do Nasdaq aqui. Ele caiu, ó, um, dois, três, aí descansou um dia, né? 4 dias de queda forte. Hoje ele está dando uma subida. Por que que está subindo? O movimento de rotação está dando uma realizada. Então hoje é dia que Google, hoje é dia que Apple, Facebook sobe. Sim. Sobe, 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 Uma sobe. recuperação das techs. É isso. Exatamente. E segurou num suporte aí o Nasdaq, hein? Nasdaq ou Nasdaq? Segurou num Segurou no suporte? suporte. Se meu. Espera aí. Aqui suporte, pessoal. Espera um pouquinho. Não, suporte. Está aqui. Suporte. Eu vou usar Aí. aqui, tá? Essa reta Essa aqui, aí, tá olha. boa? Isso. Aí seria aqui o Exato, suporte, olha só. bom? Foi resistência. Seria um primeiro aqui. Esse aqui é mais Sim, ó. Foi forte, não é não? resistência lá atrás. Agora tá atuando como suporte aí. Muito bom. Aí tem um subsuporte. Pode falar subsuporte? Tem alguma coisa que proíba? Não. Não, né? Subsuporte nos 12,090. Um suporte mais fraco. É isso? Suporte mais fraco, né? Muito bom. Suporte mais fraco. Tá bom. SMF. Um SMF lateral de primeira potência, à esquerda. Certo ou não? O Pepa fazendo a gente ter uma manhã animada aqui. Então, nós estamos com o Nasdaq hoje subindo, todo mundo subindo nos Estados Unidos, e a gente aqui. A gente tem que ficar de olho, porque eu não tenho a menor ideia. Para ser muito franco, Bruna, você Sim. me ajude, por favor. Diga. Não tenho a menor ideia do que Olha, Pepa, aconteceu hoje. posso dizer uma coisa? Índice Pode. futuro já está em leilão. Tá, Helena? Olha, Já pronto. temos Como é um que e tá? meio de alta no leilão. 1,5 de alta no leilão. Aí. Tá Tá fácil, né? vendo? Eita, que maravilha. É, isso é bom. Eu até tranquilizei agora. Fiquei, ufa. Então, o pessoal do Instagram, o pessoal do YouTube, o índice se prepara para subir e subir bem. Uma recuperação da queda de ontem na abertura de hoje. E olha o dólar.
A Fernanda, que está aqui no Instagram, ela também é grafista, Ah, é? viu? Ela está pensando que ia descolar. Então, o mundo subindo, a bolsa aqui caindo. O dia de vol é esse. Você não tem a menor ideia do que vai acontecer. Você molha o dedo e vê para onde está ventando, você vai para lá. Deixa, é o dia Zeca Pagodinho. Deixa Deixa a eu vida me levar. Não é? Muito bom. Essa eu gostei. O advogado chegou aí, chegou com vontade, tá animado, chegou com maiúsculas, viu? Cheguei, tá bom. Então vamos ver. Então, Nasdaq subindo, Dow Jones subindo, É sempre subindo. S&P subindo. Ou a taxa de juros caiu Lá bem, fora, né? caiu bem. Petróleo subindo. O mercado parece que está querendo ir. Vamos olhar o Vamos. VIX. O VIX ontem ele fechou a. Não, ele fechou a 25, alguma coisa, está 24,41. Olha que beleza. Ele está caindo 4%. É Sim. uma boa. Então, e o EWZ? É o EWZ, eu não vi. Vamos pegar o Vamos. EWZ. Tem sempre alguém querendo acabar com a nossa manhã. Ensolarado. Olha, se for negativo, Edson, você está frito comigo. Pô, nós estamos felizes aqui, subindo 1,5%, cara, é o VWZ. Olha lá. O VWZ ontem caiu 5,91, está com uma queda de 0,29. Mas o índice Vamos ver. continua em alta? Abriu. Abriu Abriu. com alta de, vamos ver, tá 110 mil pontos, alta de 1,40. 1,40. Alta de 1,40. Pronto. E Meu o Deus, que dólar? beleza. Dólar E o dólar? abriu em queda, cotação do dólar Queda. 5,83, caindo 0,70. 5,83. Caindo 0,70. E a taxa de juros para Vamos ver, dei 2027? um F27, subindo, tá 8, cotação em 8, 8,0, 8 8 bola, bola. Ele chegou a cair ontem, porque ele chegou a bater é uma alta de 8,07 ontem, né? 1,78%. Mercado de juros fecha às 4, né? Fechou antes da correria. Não, ele vai, depois tem. Continua Ele continua depois. depois. Ele vai adiante. Depois ele continua. O ajuste é feito nesse horário, fecha o tempo, aí vai Vai pro pro pô, mas é o forex. último que andou aqui às 4h50 ontem. Subiu forte. É, bateram na criatura, ó. Porque ontem ele bateu. Tanto faz, vai, não vamos. Meu perfeccionismo tá em chatice isso. Não, pessoal, não tem nada a ver com a minha chatice. Coisa de chato. Olha lá, ontem ele bateu de fato 8,03. Então, tá bom. Tá subindo. Por quê? Porque apesar de tudo, a gente fica com a dúvida. Se vai montar uma posição para 2024, 2027, ela pega todo o período. De eleição. Pensou? Quem que vai ganhar? Quem ganha? Ou Bolsonaro se reelege, ou Lula ganha, ou Surge alguém? surge alguém. O Huck vai fazer o Domingão do Faustão, não se candidata. Aí quem se candidata é o Renato Aragão. E o Renato Aragão se elege. Vai ser governado pelo Renato Aragão. Já pensou? Já pensou? É isso. 2027 fica com medo. Ele fica. Tá ali. Tá com medo, ele sobe. Exato. Olha, o Igor tá dizendo que vai todo mundo perder. É, ninguém vai ganhar, ninguém vai perder. Todo mundo vai perder, é isso? Então, ponto. Mercado aqui abrindo mais tranquilo e a taxa de juros. Segurando por aí. Então vamos. Olha o Renan Renan. Arada. O Renan Arada quer botar fogo no parquinho a essa hora da manhã. Ele está dizendo: Pepa para presidente. Meu filho, se eu for presidente,
Fujam para as montanhas. Aqui esse Ó, país não tem mais jeito mesmo. se o Vai ser um Pelo for fracasso presidente, já total. tem 622 eleitores, hein? Estamos aqui acompanhando. Eu não consigo cuidar dessa casa aqui, que é pequenininha. Imagina num país como esse. Vai ser uma bagunça. Ah, eu vou liberar um monte de coisa. Esse negócio de trabalhar vai ser reduzido, vão trabalhar menos. Volatilidade eu vou limitar. Está proibido volatilidade. Tá proibido queda, só pode subir. Todo mundo tem que comprar. Exatamente. Proibidão. A bolsa vai chamar Bolsa em Alta SA. Juro em baixo. Proibir tudo que é ruim. Vamos. Ai, vai ser uma bagunça, viu? Acabar, não vai proibir Não. Bitcoin. Só acaba. Primeira proibição, Bitcoin. Cai Primeiro todo mundo em decreto cana. sem Bitcoin. Bitcoin está proibido, gente. Acabou. Quem falar Bitcoin, cana. Tá? Fora. Daqui não vai. Bom, vamos lá. Chega de brincadeira. Vamos Vamos. trabalhar, né, Bruno? Saiu o resultado da Boa. Magazine O pessoal Luiza tá ontem. Vamos dar perguntando uma de olhada? Magazine Luiza Vamos ver e se... Marfrig. Magazine Luiza e Marfrig. Não, Marfrig eu não vou falar. O pessoal quer muito Marfrig, eu não vou Marfrig, essa vai direto pro Matheus. Marfrig vai falar. Hã? direto pro Matheus. É. Vai, então, chega. Ó, a expectativa era 0,062 de resultado da Magazine, veio 0,060, veio dentro do esperado. O lucro efetivo, contábil, expectativa 0,077, veio 0,060. A receita esperada era 27 bi 973, veio 29.177. Veio dentro do esperado também. 4% eu considero dentro do esperado, viu, da margem Certo. de erro. Tá certo? Não, tá errado. O lucro líquido, expectativa era 373 milhões. Veio 393. Tá? Então, o resultado ele veio um pouco abaixo do esperado, o lucro por ação, mais o lucro líquido ajustado, né? Em que você tira os eventos não recorrentes, né? Por 393 milhões, veio um pouquinho acima do esperado. O EBITDA veio 1.450, a expectativa, ele veio um pouco acima, 1.506. No broadcast tem comentário Tem sobre lucro líquido? comentários, olha só, sobre o Magalu. Lucro do Magazine Luiza no quarto tri fica acima da média do prévias broadcast, que era 197 milhões. Tem comentários do Safra. Safra diz que deterioração maior que o esperado na margem bruta de Magalu é o ponto de atenção. Opa, então, deterioração na margem bruta. O que é a margem bruta? É você pegar a receita, pegar o lucro sobre a receita. Então, de tudo que ela fatura, quanto de fato vira lucro. Essa é a margem bruta. O que aconteceu com a margem Bom, bruta? apesar de o resultado de Magalu no quarto tri ter vindo em linha com o esperado pelo mercado, o Safra não acredita que os números serão um gatilho para os papéis da empresa na sessão de hoje. Os analistas ponderam que, apesar do forte crescimento no período, é uma deterioração maior que o esperado na margem bruta e a volatilidade do mercado podem segurar a ação. É o que os analistas do Safra colocaram, mas o Safra tem recomendação outperform, desempenho acima da média do mercado para Magazine Pô, o cara Luiza. reclama e manda comprar. Vai entender esses caras? Pois é. Com preço-alvo de 32. Preço-alvo de 32. Essa é a análise do Safra. Disseram que tem que Ó, ficar. você vê aqui, ó, a margem antes dos impostos caiu em 20, de 6,13 em 19 para 1,42. Caiu mesmo. Sim. Foi complicado, né? Mas vamos lembrar, o ano passado foi um ano de crise. Então a gente tem que relevar isso, né? E ele continua dando outperform. Outperform. Engraçadinho, né? Vai, faz uma baita crítica e depois não, continua comprando. Como é que é? Não é? Pois é, né?
Já minha avó me alertando a essa hora da manhã. Ela já dizia: quem desdenha quer comprar. Olha só. Gostou dessa? Essa foi boa. Ela devia falar isso. Imagina, quando ela era jovem, minha mãe nasceu em 34, ela com 34 ela tinha 20 e poucos anos. Imagina isso, 34, quase 100 anos atrás. Vamos, chega de conversa. Ó, a Magazine, ela tem um preço-alvo médio de, considerando 18 instituições pela Bloomberg, a 28,07. As mais recentes foram feitas em março. Vamos pegar as mais recentes de março. O Itaú BBA mandou aqui 20 bola. Nossa, então vamos colocar 20 mais, 23 mais, 27 mais, 34 mais, 32 mais, 24,97 mais, 28 mais, 28 mais. Então são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, dividido por 11. 11 caras fizeram em março. Recomendação. E deu aí uma média. A minha média está errada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. É. A essa hora da manhã eu vou ter que fazer tudo de novo. Mas Vamos lá. o que que você Vamos. acha? É pateta ou não é? É um idiota, né? Acontece. Cara, é idiota. Não acontece nada. É atrapalhado. Em vez de abrir uma planilha, vai deixar tudo preparado, vai fazer 1, 2, 3, 7. Dividido por 7. 25,56 é a média das mais recentes. É que teve gente que puxou muito para Sim. baixo. Credit Suisse mandou 25 pratas. Né? Está realmente baixo. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem alguma coisa errada, hein? 28 mais 28 30, mais 30 mais 24,97 mais 32, 34. 32 mais 34 mais Isso. 34 dividido por 7. Agora sim. Ah, agora sim. Então, a média mais recente do valuation está mandando a 30 e 14. 30 e 14. Então, tem um Tem um upside, upside sim. legal. Ela fechou ontem 23,10. 23,10. Tem 30% de upside nesse papel, segundo os Sim. analistas pesquisados. Pela Bloomberg. Ó, Jaqueline falou, Bruna, pede like. Então, Jaqueline, seu pedido é uma ordem. Pessoal, não se esqueçam do Like, like aqui na vamos no like, transmissão, hein? então vamos no like, Joinha. vamos no like, todo mundo likeando, por favor, Like, like, like. likeando, likeando, por favor, likeando. Isso aí. É, bom, então, Magazine Luiza e Marfrig, hein, Pepa? Vamos falar? Ó, Dan CP deu 30,72, bateu. Eu não sei somar, você imagina. Imagina eu fazendo conta de integral, maximização condicionada, minimização condicionada. Ainda bem que eu levei o Theo para a corretora. Trouxe o Theo para a corretora. O Theo, ele acorda saindo de um sonho no qual ele estava resolvendo cálculo integral. Ele vai dormir fazendo análise numérica. É isso. Esse é Bruno Tebaldi. Vamos. Vamos lá. O que mais? É, Marfrig, eu falei que não ia falar, mas eu vou quebrar o galho da galera, viu? Tem que Tem que quebrar, viu? quebrar. Vocês reclamam, vão no Corecon, no Reclame Aqui. Não, o cara lá não vai. MF. Não, é muita MR, letra, é, muita parte. Marfrig é complicado. MRFG3. Nossa, é muita letra. É quase Vamos um fazer. trava-línguas. Mantém Vivar na carteira, mantém, Keito.
lá, a regra é regra. Eu. Como é que a performance de Magazine com o Via Varejo poderia subir com esse resultado? Eu acho que vão subir, sim. Acho que pode Ontem subir. Marfrig já Tá? subiu forte. Marfrig. É que a gente não falou de Marfrig, falamos de Magazine Luiza, mas Marfrig ontem já subiu 4,5%. 4,5%. Magalu apanhou Vamos lá, então. ontem. Bom dia, Cri. Renato Onda. A carteira ainda está compensando? Com certeza, Renato. Eu indico essa carteira para todo mundo. A carteira É. tem essa uma tese baseada em longo prazo, né? Então, a ideia de um investimento ao longo prazo. Então, sempre é importante. Ah, eu falei do Theo, o Theo mandou um recado Olha aqui, só. ó. Pronto. Ficou bravo, não pode falar e tal. Brincadeira. Está Vamos nos lá. Então ouvindo. vamos falar. Vamos falar, ó. Lucro esperado, 1,22. Quanto? 1,677. Superou as expectativas e muito. Sim. É, receita esperada, 17.487. Observado, 17.820. 17.266. Foi uma pancada. Pancada. Lucro líquido ajustado. Esperado, 1.011. Observado, 1.170. Forte. Forte. EBITDA, ou EBITDA, esperado, 1.999. Número cabalístico, hein? 1.999. 2.108 é observado. É isso. É isso. Então, veio muito melhor do que esperado. Sim. Eu acho que subiu forte ontem, mas deve subir de novo, né? O Credi comentou. Resultados da Marfrig, dividendos e perspectiva sólida devem impulsionar ações. Então, já tivemos alta ontem. Vamos ver como o mercado reage hoje a esse resultado que veio acima das estimativas, né? Isso. Então. O Edson está dizendo que eu estou bravo com o Marfrig, que eu escolhi JBS. Não é verdade. A gente respeita o adversário. Não é, primeiro, o adversário. A escolha foi porque JBS estava mais descontado. Né? Então, JBS já é isso. estava em tendência de alta, Marfrig estava querendo virar, né? Ontem rompeu um padrão de reversão. Ontem. JBS já estava em tendência de alta, né? Agora, Marfrig rompeu ali a resistência ontem nos 15,40. Vamos ver se essa trajetória de alta continua. Ó, que mais? Taesa. Taesa, TAEE11, TAEE11, está lá pedindo, a gente tem que ir, Taesa, né? Daniel 11. Garcia. Falar de energia elétrica. E do setor aí, a Taesa é a ação que uma das ações que mais tem se segurado ali, hein? Turma gosta de ação da Taesa, né? Taesa. Turma gosta. Sim. Ó, porque o lucro dela, esperado, era 2.146 por ação, veio 3.831, veio muito acima do esperado. O lucro ajustado, expectativa era 739, veio 2.263. O EBITDA esperado era 1.268, veio 3.210. Sim. Tá certo? Certo. Então, ela veio com resultado bom. Vamos ver o que os analistas estão falando dela. Olha que interessante. Cobertura de analistas. Ó. Para o mês 3, vamos pegar só mês 3, tá? Só mês 3. Vamos somar aqui de novo. É um evento difícil. Eu mexi com uma calculadora. Estou até tremendo de nervoso. Vamos lá. Ó. Vamos juntos. 35 mais 29,70 Trinta e mais quatro. 34 mais 32 mais 34,70 mais 33. 33 mais 32,04 Isso aí. mais 29.
259. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora não pode dar erro. Viu por 8. 32 e 43 é a média do valuation consultado pela Bloomberg junto a oito instituições, das quais estão ali o Itaú, Santander, Morgan Stanley, Safra, XP, Inter, Credit Suisse e BBI. Certo. Ontem, tá, qual foi, Tá Peba? certo? 32 e? 32 e Certo. Ontem ela fechou 43. 31,70. O que é curioso falar sobre essa média aí de alvo para Taesa é que essa região de preços é uma região de preços onde Taesa, no gráfico, está de lado nessa região faz 2 meses. Agora, desde dezembro, então 3 meses. Ela ficou de lado nessa faixa de preços, entre os 32 e os 34, ou seja, nessa média mesmo de preço-alvo dos analistas. É o preço que Taesa tem se comportado ali desde dezembro. Está de lado nessa região. Vamos pegar, eu vou mostrar o gráfico para eles aqui, o GPC, Taesa. Boa. É uma empresa de valor, né? É uma empresa que já fez investimento, que já se já amadureceu. Então, tanto as receitas como o lucro dela não vai crescer a taxas explosivas, né? Ela vai suavemente. E os preços dela são assim, ó, você pega. Ela veio durante toda a crise, ela ficou. Por Posso fazer favor. isso, Bruno? Se eu estiver errado, pelo amor de Deus. Ó, toda a crise, ela Sim. ficou aqui, ó. De lado. Ó, em 27 e 30. O mercado batendo bumbo, fazendo aquela folia e o papel ali, ó, segurando, se segurando, se segurando, se Sim. segurando. Depois, ela veio, deu uma pancadona para cima. Que foi aquele negócio do reopening de novembro e tal, ela ficou em outro lugar ali, ó. Posso fazer Pode. assim, Bruno? Sim. Você me permite? Eu adoro quando ela me dá autorizações, porque ó, aí eu abuso. Ela ficou aqui, ó. É um papel, essa é a característica de um papel de Sim. valor, né? Ele não tem esses faniquitos que o mercado em geral tem. É uma empresa que já está investida, já está É uma boa pagadora crescido. de É dividendos, maior, né, Pepa? é uma boa pagadora de dividendos, né? É isso. De vez em quando tem um chacoalhão para cima, um chacoalhão para baixo, mas é questão de tarifa, é questão da alta de energia subindo muito, alta de energia é muito forte, pode abalar a confiança no setor, tem todos esses fatores, mas no geral você olha. Papel ele é tranquilo, Sim. né? Essa é a Thaís. Você tem algum tipo de avaliação Eu adicional, acredito Bruno? que é bem nessa linha mesmo. É um papel para trade, ele não dá tantas oportunidades, né? A gente até chegou a pegar esse movimento de rompimento ali dos 27,70 no ano passado. Foi um dos trades mais longos que eu mantive lá na sala, justamente para pegar esse movimento mais longo de Taesa. O pessoal gosta muito dela também por conta dos dividendos. Então, para trades curtos, ela não dá muitas oportunidades, né? Mas é uma ação que, para essas oportunidades mais longas, ela é bem interessante, né? E ó, o pessoal comentou aí, ó. Exatamente. Eduardo falou que Taesa é sensacional. O Ricardo perguntou: Taesa é bom para dividendos, não? Exatamente. Gilberto, ó, meu conterrâneo. Taesa é uma empresa que paga bons dividendos, a melhor. Ó, meu conterrâneo também gosta de Taesa. Wilson, advogado 70, está dizendo o seguinte, ó. Bom dia, Pepa. Bom dia, Bruna. Bom dia a todos. E todas, e todes. Pepa, lockdown, alta de petróleo, descrença no mercado com a política econômica do governo, falta de vacinação, depois a culpa é do Fachin, que mercado é esse? Wilson, a questão é a seguinte, você elencou todos os fatores que têm promovido a Sim. volatilidade, todos os fatores.
verdade é É que essa, ontem, quando né? saiu a notícia, houve um adicional de volatilidade, né? Só olhar o índice ali. Exatamente, é isso, né? E eu diria que a culpa é da TI. Abaixo da TI, de quem é a culpa? É de advogado, lamento. Fachin é advogado, Exato. eu não é, Bruninha. A culpa é Exato. sempre do advogado. Se não é da TI, é do advogado. Chama o advogado e joga a culpa nele. É isso, Qual que era a palavra né? bonita? Júris. Insegurança jurisdicional. É vocês que produzem, advogado. Ele é, ó, não adianta. Insegurança jurisdicional. É isso. É isso. Então, mas tirando a brincadeira, a questão básica é essa, né? Você elencou uma fila de fatores que têm aumentado a volatilidade de Sim. fato, e é real isso, né? Nós estamos vivendo uma das crises mais graves da nossa história por conta da pandemia, né? Por conta do coronavírus. Esse é o culpado maior de tudo que está acontecendo. E tem umas derivadas feitas pelo meio do caminho, e o Brasil é campeão, eu acho, dessa história toda, é por ter feito uma lambança total na gestão sanitária Sim. durante a pandemia. É real também. Então, o mercado hoje, se ele vive problemas no mundo e aqui no Brasil, é por conta da pandemia. E ó, E sim. depois. É de verdade, eu acho que ele tem razão. Nós já estamos com a volatilidade alta por uma gestão muito ruim da pandemia. Ontem saiu o relatório do Verde, do Fundo Verde, que não é qualquer bobalhão, é uma turma muito boa. Eu ia falar uma turma da pesada, mas essa é antiga também, né? Já passou do horário, minha cota já foi. Então, eles falando exatamente sobre isso, sobre o quão ruim foi a gestão do governo na questão no tocante à Covid-19. Foi péssimo, né? Eles terem ignorado a janela De de vacina. compra de vacina foi um pecado mortal para a nossa economia. Porque nós só vamos ter vacina daqui a 2, 3 meses, né? E isso. No momento em que a pandemia está escalando com variantes, foi péssimo. Isso joga a economia já. Aí fica esse tiroteio ridículo de que a culpa é do governador, a culpa é do prefeito, a culpa é do satélite, a culpa é do vento sudoeste, né? Mas está claro que o pior evento que a gente tem, que está efetivamente dominando a volatilidade, é a Sim. pandemia. É, não dá pra. Né? Depois o resto se acomoda no cenário. Diga, Bruno. Digo. Bom, não dá pra colocar a culpa toda no Fachin, né? Mas foi um adicional de volatilidade. Se a gente for trazer aqui. Acrescenta a bola, E se a gente for exatamente. trazer aqui, ó, rapidamente pro um gráfico do Ibov, Pepa, olha só. A movimentação de tendência de baixa do Ibovespa começou ali. Em 11 de janeiro começou esse movimento de tendência de baixa. E pegando aqui o movimento de ontem, né? Então, assim, a tendência já era de baixa ali no gráfico Você quer diário. pôr aí? Põe aí, Ó, tô colocando aqui na tela pro pessoal do YouTube. Então, nós já tivemos um movimento, já tínhamos movimento de tendência de baixa ali desde janeiro, né? Desde janeiro a tendência para o Ibov é de baixa. Lá no dia 22 de fevereiro, que foi quando teve aquela correria da Petro, o Ibovespa perdeu um suporte importante, que era os 114.800 pontos. Então nós já tínhamos movimento, uma série de eventos que vieram trazendo o Ibovespa para esse movimento de queda. E onde eu quero chegar é que ontem, por exemplo, ó, aqui eu tenho o gráfico do Ibovespa de 5 minutos. Vamos pegar aqui, ó. Ontem, o Ibovespa já abriu, chegou a cair quase 2% logo ali às 10h30 da manhã. Depois, ao longo do dia, veio recuperando, estava ali caindo 0,66, estava caindo 0,5% às 3h25. Quando foi ali
3h35, que foi quando saiu a notícia do Fachin anular as condenações do ex-presidente Lula. Olha só, o Ibovespa, nos próximos 25 minutos, caiu mais 2,5%. E depois caiu mais. A queda total ali do dia foi de, vou colocar no diário para facilitar, foi de 3,98%. Em um dia de forte volatilidade, né? Nós tínhamos uma recuperação às Foi. 3h35, estávamos com 0,5% de queda ali às 3h35. E aí, até o fim do pregão, o Ibov caiu mais 3%. Então, o cenário já não era bom, né? Mas foi justamente esse adicional aí de volatilidade, né? Quando a gente traz ali pro índice futuro, por exemplo, num minuto, naquele momento ali das 3h30 até as 4 horas, o índice caiu 3.400 pontos, né? Para um dia que já era de baixa, então a gente fechou realmente com esse movimento mais forte. E se a gente for pegar aqui, por fim, então, o gráfico diário do Ibovespa, a tendência é de baixa, né? Nós temos alguns dias ali de recuperação. A semana passada foi uma semana de bastante volatilidade, o Ibovespa teve uma recuperação, mas já começamos essa semana com essa retomada aí do movimento de queda. E Ibovespa no diário está num canalzão de baixa ali. E temos como próximos suportes a região dos 109.500 pontos, depois 105.500 seriam os próximos suportes ali. E como é que está o índice Boa, futuro vamos ver. agora? Ó, um amigo meu está aqui, ó, Alê. Ô, Alê, como é que você está? Alexandre Tamietti. Eita, manda um abração para o Rafa. Como é que está o Rafinha? Vocês estão bem? Legal. Como é que estão os fundos? Estão indo bem? Eu estou vendo que estão indo bem. E outra coisa, você sabe que tem uma prima sua que assiste aqui, né? Manda um abraço para vocês. Então, manda um abração para o Rafa, depois liga lá, vamos tomar um café online. Um Vamos café à lá, Bruninho. distância. Hoje em Online, dia tem que exato. ser assim, né? Reuniões via Meet. Ontem eu fiz uma reunião com os amigos, viu? À tarde. Um deles estava falando comigo, ligou para outro, ficamos lá os três. Foi interrompido por causa Ah, do sim. Fachin. Mas tudo de casa. Eu era o único que estava lá na corretora. O Gilberto Santos, o Giba, mandou: você é uma brasa mora. Essa tá aí. Boa, Giba. Vamos. Ó, o Breno fez uma pergunta que, enfim, vou deixar pra lá. Ó, índice. Qual a pergunta? É uma pergunta muito pessoal pro Pepa aí. Vou passar Tá essa. Ó. bom. Vamos lá. Ó. O Luiz Mendonça está perguntando se a política de preços da Petrobras afeta a PetroRio. Não, definitivamente não. Porque se a Petrobras ela tem preço definido para os produtos derivados das refinarias. É isso que mata a Petrobras. O petróleo em si não tem preço. Então a PetroRio pode vender para as refinarias da Petrobras ou pode exportar o petróleo dela. Simplesmente isso. Então não fica sujeita a essa ditadura de preços. O que pode acontecer é o presidente proibir exportação. Aí seria o fim da Sim. picada, né? Mas sabe-se lá. Vivendo e acompanhando, Então vamos. né? Cada dia é um flash. É. Bom. Cada dia é um dia, Olha, tem Pepa, essa. índice futuro, então. A abertura tava ali com 1,5 de alta, agora 1,25 de alta. Então a gente vai pegar aqui num minuto, ó, o índice abriu com gap de alta, veio preenchendo o gap. Agora recuperou um pouquinho. Mas já estão batendo de novo. Ele está devolvendo parte da alta da abertura. Vou mostrar aqui para a Devolvendo, turma. vou colocar aqui num minuto. Então aqui está a abertura do índice hoje. Isso É é minuto um isso, minuto. minuto. Um minuto do índice. Ó, abriu aqui, gap de alta.
vieram preenchendo o gap da abertura, recuperou um pouquinho, mas já estão batendo de novo no índice, que está devolvendo aí parte dessa alta da abertura. Então o dia começou com aquele movimento de recuperação, mas já estão batendo novamente no índice. Que é isso? É uma aranha voadora? Maranha voadora? Olha, essa é nova, hein? É uma Essa é formação nova. Esse aqui, estranha, meu né? índice, tá cheio de estudos ali do intraday, né? Vou tirar aqui. O índice futuro tá nesse de baixa, né? Dá pra gente traçar aqui, ó. Suporte importante que foi rompido nos 115.220 pontos. Movimento de tendência de baixa. Semana passada, o índice fez um movimento que nós chamamos de pullback. Pullback, que nada mais é do que o retorno a um nível recentemente rompido. Então, o Ibov perdeu o suporte, fez o pullback, o índice futuro ali fez o pullback e agora retoma o seu movimento de baixa. Tendência para o índice do gráfico diário é de baixa, não há sinal de reversão. O que nós tivemos foram alguns dias de recuperação, né? E hoje a abertura foi positiva, mas já está devolvendo parte da alta da abertura. Já devolve parte da alta aí. Pepo, olha só. Um ativo que o pessoal tem perguntado bastante. E vamos ver se você tem algo a nos dizer sobre RRRP3. 3R. 3R. Eu não tenho a menor ideia. 3R. O pessoal tem perguntado bastante. RRRP3, olha só. 3R Petroleum. Ativo que abriu capital na bolsa recentemente também, né? Foi ali 12 de novembro. Fez movimento parecido com o de PetroRio. Movimento de alta. Aqui um fundo arredondado. Rompeu resistência. Segue renovando topos. A questão é, liquidez ainda é fraca, né? Liquidez ainda é baixa. Volume, ó, volume por quantidade. É, na média, é uma empresa que está negociando 700 mil ações. Então, liquidez ainda baixa, né? Mas O Ike, ó, a liquidez é baixa e a história básica é essa que você, liquidez mesmo, né? Se você não tem liquidez no papel, fica difícil fazer uma análise muito sim. clara. A questão da liquidez é importante, é muito importante. Não tem como, porque um player entrar, outro sair, já mata completamente qualquer análise que você faça, porque ele se desloca muito do preço que eu tinha colocado. Então é difícil, Sim. né? O advogado está perguntando aqui, cadê a nova Futura Asset? Já foi feita a empresa, está em processo de credenciamento junto à Anbima. Sairá, fique tranquilo. Aí o João, porque eu fico colocando aqui, Bruna, o meu celular na frente da tela para te mostrar os gráficos, porque o Instagram tem É gráfico. verdade. Aí descobri que eu não uso o MacBook. Não uso o MacBook. O do PB é um Não Dell. dá, porque boa parte dos programas que a gente tem, Bloomberg, Nelogica, Sim. até os programas da Bloomberg, da Microsoft, Excel, programas estatísticos, como MATLAB, R, não tem para Apple. A Apple não conversa bem com esse povo, É, ela é sabe? tudo Ela diferente. não se anima. Senão eu teria, né? Para que gastar 5 mil reais se eu posso gastar 25, né? Porque o MacBook Pro custa 25 mil reais. Nossa, esses grandões da Apple são maravilhosos. Pro custa 65 mil reais. Baratinho, Não tranquilo. dá. Não dá. Mudando completamente de assunto, né? Então, a ideia aqui era 3R, voltando a esse papel. Vamos fazer uma análise legal de 3R? O que que eu falei outro dia, Bruno? Quando essas empresas abrem capital na bolsa,
Elas vendem um pedacinho apenas do capital no mercado. Esse pedacinho sofre uma mega valorização e o valor de mercado da empresa como um todo Sobe. sobe. Então, o cara vende 5% do capital da empresa, a empresa vale, ela valia antes 300 milhões de reais, ela passa a valer 10 bilhões de reais. É claro, né? Quando você vende uma coisa que é escassa, você tem que, né, ver uma alta forte, né? A Bloomberg, 2 mil dólares por mês. Então vamos pegar essa 3R, vamos ver quanto do free float, quanto é o free float dela. Pegando o total de capital da empresa, quanto está no mercado, né? Vamos pegar a estrutura de capital dela. Onde é que a gente vê isso? RI. Vamos ver se. Deixa eu mostrar para vocês. A gente tem que entrar no site da empresa. Deixa eu ver se dá para mostrar aqui. Ó. No site da empresa, sobre a governança corporativa, composição acionária, estrutura societária. Vamos aqui. Ó. Então, ó. Ela tem 109 milhões de ações. Desses 109 milhões de ações, 30% apenas estão no free float. 30% da empresa está no mercado. Vou mostrar aqui. 30, até que é Certinho. bastante perto de alguns. Então você tem 3R FIP Multiestratégia. Isso aqui é um veículo onde os acionistas estão. Esmeralda FIP Multiestratégia é outra montagem. RWE é alguma outra empresa de algum sócio. Pactual tem participação de 9% e administração 2,6%. Isso aqui não está no mercado. O que está no mercado é isso aqui. Outros acionistas. O free float do mercado, portanto, é de 30%. Vamos pegar o market cap da empresa. O que que eu quero dizer com isso? Quantas ações são negociadas Quantas ações são negociadas Quantas ações são negociadas no mercado? Certo. Vamos pegar o market cap do ativo. Vamos pegar aqui mais rápido, ó. Obrigado. O Arco está dizendo que o seu Joaquim diz que a Bloomberg está dando prejuízo. Custa 100 mil reais por ano. É o que vocês custam para corretora. Vocês custam. Por isso que a gente cobra corretagem. Hein, Não Bruno? existe almoço O povo grátis. acha que a gente cobra corretagem porque a gente é malvado. Não, tem que pagar pela informação. Tá aí. Olha lá. 3R, o market cap dela, é 4.770. Então, a empresa como um todo vale 4.770. Mas desse total, o que está no mercado de fato? 4.770 vezes 0,30. 1.431. 1.431. Então, vamos supor que desse 1.431, 30% disso gire no mercado. Compradores e vendedores. Vezes 0,30. 429 milhões é o potencial de giro que esse negócio tem durante um mês. Então, a liquidez é muito baixa. Se eu dividir isso por 20 pregões, no máximo 21 milhões por dia. É uma liquidez muito baixa. Sim. Liquidez baixa, então. 3R Petroleum. Petroleum
pessoal tá assustado aí com com o valor da Porque informação. Por isso. a informação é cara. Ué, a informação é cara. Ué, por que que estão assustados? Tudo isso para ter essa aparência de idosos? KKKK. Pois é, né? É aparência esquisita. Mas quem trabalha com ele há muito tempo não quer outro. Não tem outro. É isso, Sim. tá? É cara a informação, de fato. Informação custa caro, né? A título de curiosidade apenas, né? Quem está falando em informação, vamos voltar para a teoria da hipótese dos mercados eficientes. A hipótese dos mercados eficientes do Eugene Fama, que é a que prevalece no mercado, é que o nível de preços observados no mercado reflete as informações disponíveis. Portanto, a informação é uma coisa ultra relevante, Sim. né? E por isso, quem está no mercado é obsessivo com informação. É obsessivo com informação. Então, você pega empresas como a Goldman Sachs, como Morgan Stanley, como a Credit Suisse, como o BTG, que são grandes bancos de investimento que operam no mundo inteiro. Esses bancos têm departamentos de pesquisa com diversos analistas, com diversas formações. É gente com formação no ITA, é gente com formação na Poli, é gente com formação em economia, com mestrado, com doutorado, com MBA, de todos os lugares, trabalhando lá todo dia, de sol a sol, levantando e processando informações com volume gigantesco de informações. E esse povo custa caro. O departamento de pesquisa custa caro, Sim. né? Analistas custam caro. São salários que você tem que pagar viagem para esses caras. Você pega analista de mining, de mineração, esses caras viajam pelo mundo inteiro. Mundo inteiro, né? Vão para as minas, vão para a Amazônia se meter no meio da mineração. Você tem que pagar passagem aérea, você tem que pagar hotel, alimentação para esse povo. Vai ver quanto custa isso. Caro, Sim. né? Esses bancos gastam milhões de dólares por ano para obter informação. O que que a gente faz aqui no call de abertura, no call de fechamento e na sala ao vivo? A gente tenta equilibrar um pouco o jogo, né? Pegar as informações que estão disponíveis e que são caras, e que nem todo mundo tem acesso, porque são Sim. caras, e nós tentamos disponibilizar, difundir, disseminar essas informações para aqueles que estão aí operando no mercado e não têm um departamento de análise à sua disposição, e não tem nem como acessar isso. Acessar relatório da Goldman, do Morgan Stanley, do BTG. É caro, você precisa ter um patrimônio elevado, deixar à disposição deles, operar lá para eles te fornecerem um relatório, né? Então, o que a gente faz aqui nesse call de abertura, no call de fechamento e na sala ao vivo, é tentar equilibrar o jogo. Sim. E isso de Né, forma Bruno? gratuita pro pessoal aqui, hein? Eu estou pensando em Nós só cobrar, viu, pedimos um Bruno? like. E até agora Ah, eu vou não cobrar. ia. Agora eu vou cobrar. Chega, eu estou pensando bem, vamos cobrar. Dane-se. Ó, nós só pedimos like, pessoal, nem isso. Temos 713 É. pessoas agora e apenas 376 likes. Ah, agora tá subindo, hein? Tô gostando. Aí sim. Então, o que a gente faz aqui nesse call é tentar dá um pouco de equilíbrio Sim. no jogo. Pegamos as análises das empresas de valuation, vemos o que está sendo falado, colocamos aqui para vocês, né? Pegamos a parte macro e tentamos disseminar as informações. E por aí vai, né, Bruno? Exatamente. E cobrar, chega de gratuidade, vamos cobrar tudo agora. Bom, não, faltou uma coisa só. Eu estou falando em macro, não falamos em calendário Boa, econômico do Pepe. E olha, dia, um né? outro ativo também que o pessoal tá pedindo bastante, não sei se a gente dá tempo da gente falar ainda, também soltou o resultado ontem, é Pets. Pets. Será que podemos falar de Pets?
É, dos Petrobras? pets mesmo, dos cachorrinhos, dos gatinhos. Pets, cachorrinhos, pets. Vamos, pera. Deixa eu só falar aqui De calendário, boa. de economia. Estados Unidos hoje, dia 9, não tem nada. Vamos Hoje pegar é terça, Brasil. né? Brasil. Pets, a galera Galera gosta de gosta. pets, né? Minha filha é Olha só veterinária. que legal. Vive com cachorrinho, com gatinho. Esse cachorro gigante assim. Ó, É, abriu, vamos lá. O que que saiu hoje? Saiu o IPC da FIPE em 0,20 e o volume de serviços calculado pelo IBGE. Vamos dar uma olhada. Olha o volume de serviços pelo IBGE. Vamos lá, vou mostrar para a turma aqui, ó. Isso aqui, ele vinha nessa vida aqui, ó. Deu essa queda março gigante. do ano passado. Crise. Veio se recuperando e pumba, caiu. Então, olha que interessante o serviço. O serviço estava nesse patamar, caiu, voltou e parou aqui. Onde é que é aqui? Aqui é aqui, ó. Não é aqui. Aqui é aqui, portanto, não é aqui. Vou repetir de novo, Bruno. Pode. Posso? Aqui é aqui e não aqui. Se aqui é aqui e não aqui, isso aqui não é um V. Olha o V do Guedes aí. Nunca houve V do Guedes. Exato. Nunca. Aqui o que é? É o Nike. Com risco de virar um W. Sim. Isso aqui é importante? É importante. É importantíssimo. Por que que é importante? Porque os serviços representam Grande parte do mais de nosso PIB, 60% né? do PIB brasileiro. Atividade econômica é serviço. Se o serviço recuou em janeiro, qual que é a conclusão que a gente pode chegar sobre o PIB? PIB de janeiro, ó, afundou. Ah, mas janeiro é sempre ruim. Calma. Esses dados são dessazonalizados. Portanto, a gente considera já o fato de janeiro ser mais fraco. A gente retira o efeito da fraqueza de janeiro sobre isso. Como é que a gente faz? Sazonalizando, é facinho. Depois eu falo para o Theo ensinar a gente, porque precisa um pouco mais de refinamento. É coisa que ele gosta, e dá aula de A gente econometria. marca um call para falar Estatística. disso, hein? PETS, vamos Pets. lá, PETS 3. Então o serviço saiu, Bruno, e saiu Péssimo. PETS. E Pets, ó, soltou o resultado ontem, após fechamento. Olha lá, expectativa, 16 centavos, veio quanto? 0,15. O ajustado, o sem ajuste, esperado era 14, veio 0,15. Ele veio acima do esperado. O lucro líquido esperado era 59.940, veio 58.838. Eu posso dizer com tranquilidade que veio dentro do esperado. Certo. Vamos ver se tem algo no broadcast sobre ela. Aqui está dando nervoso. Vira aquela notificação de três mensagens lá em cima na tela do Pepo. Tinha uma mensagem agora há pouco. Leonardo, calma. Essas mensagens aqui são propagandas. E não é da funerária, graças a Deus. Eles mandam um news alerta de notícias. Aí, olha lá, então, o que eles mandaram? Após temor sobre quadro doméstico, juros sobem. Juros sobem com o impacto do quadro doméstico, buscando a queda acentuada dos juros no exterior. Blá, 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 blá. Fique tranquilo, não é nada. Não é a funerária me chamando para ir. Vida longa ao Pepa. A funerária, vem cá que eu quero falar com você. Não é. Tá certo? Fique tranquilo. Volte. Vamos voltar para a PET. Os caras têm que tirar essa ansiedade. Não dá. Muita ansiedade não faz bem para a saúde. Tá aqui, pronto. Então, o PETS, ó, veio num resultado dentro do esperado. Mas se você pegar a evolução do resultado, ó, esperado,
É de fato um resultado crescente. crescente. E vai sair de 0,10, 0,16 agora, para 0,50 daqui a 3 anos. Eu faço um monte de promessa Temos também. cobertura de analistas de Eu já pets? prometi Temos depois. cobertura de Hã? analistas para essa ação? Best Mean Consensus. Olha, Bruna. Não estou vendo. Está aqui. De seis analistas. Ó, não tem nenhum que fez mais recente, não, viu? O último que fez uma análise coloca como preço justo 22. Certo. O Hector, ele diz que a ação da Pets é bom para cachorro. Você tem que dar força. O humor é o que nos move, Exato. não é? Qual o nome deste programa? O do Pepa é Bloomberg. Esse programa é call de abertura, onde você entra triste e sai feliz. Olha só, é um belo slogan. O que que você acha? Vamos Vamos. continuar O nessa? Nelson tá dando bom dia. Então, é o nome Bom dia, desse programa. Nelson. Então, vamos ver como é que está. Tem algum leilão aí interessante Vamos para a ver, gente ó. ver ou não? Primeiro, como é que está o índice a essa Vamos altura lá. do campeonato? Ó, tô com. Falar que essa garrafa aqui é de aguardente. Isso aqui não é. Isso aqui já foi uma garrafa de vinho, vinho rosé. Que eu achei bonitinha porque tem essas bolinhas aqui. E ela virou garrafa d'água. Bonitinho. É bonitinho. Bom, ó. Só isso. O vinho acabou faz tempo. Olha só, índice, a alta agora é de 1%. Estava subindo 1,5% ali na abertura, devolveu um pouquinho, reduziu a alta, Reduziu a aula. 1%. O dólar reduziu a queda também. Agora está caindo apenas 0,20. Cotação ali em 5,87. Abriu em 5,83 o dólar. O DI, antes de ver os leilões, o DI se mantém ali no 8 bola. Agora 8,01. Cotação aqui do DI para 2027. É uma alta de 1,91%. Bom, e os leilões? Começamos por Vale. Vale, vamos lá. Vamos lá. Ó, deixa eu colocar aqui. Vale. Tá quase no 0 a 0, uma queda de 0,17 no leilão. CSN. Leilão de CSN é 0. 0 a 0. Quer dizer, ela não se ressentiu De. da queda forte do Sim. minério de ferro. Ó, CSN tá caindo 0,58. Vamos ver. Cosan. CSAN. 1,43 de alta, Cosan. Cosan, Cosan, é? 1,43 de alta. E Prio. Prio 3. 0,89 de alta, Prio. Prio não quer saber de corrigir muito, não. 0,89 de alta. Vamos ver Bradesco. Bradesco sobe também no leilão. Está subindo 1,24. Que maravilha. E BEPAC, BEPAC ó, coloquei 11. B3. B3 está com alta de 0,83. Ó, depois Depois da da pancada de pancada. ontem. Setor financeiro subindo Sim. hoje de volta, Ó, né? BEPAC, que ontem fechou pesadinha, no leilão sobe 0,39. 0,39 de alta no leilão BEPAC. Pouco, É, tinha que ontem subir bateram mais. forte nela aí, né? Que mais? Ah, o Vivale. Malcolm está aí, falou que aqui no Colos você aprende expressões folclóricas. Mas o Malcolm é um que ia preso se eu fosse presidente. Ele é muito fanático por Bitcoin, ia mandar prender ele na hora já. Vai, tá, ele lá pode selecionar, manda para prisão imediatamente. Ia fazer uma prisão Bom. federal só para o pessoal do Bitcoin. Escuta,
Como é que tá o leilão de Ó, antes de 3-0? 3-0 já tem Vivar na tela, que tá subindo 2% no leilão. Vivar 2%. Excelente, E Vivar em alta. 3R subindo 0,34. 0,34 de alta. E a Via Varejo? Vivar. Não, Magalu. Magazine Luiza. A tal da Luluzinha sobe Luluzinha. 1,73 de alta. E a Marfrig, hein? 2,30 de alta Marfrig no leilão. JBS 0,37 de alta também. Ou seja, ações com vontade de subir na abertura, né? Únicas ações que estão ali com movimento de realização, mas nada muito intenso. É Vale que está caindo um pouquinho, 0,29. CSN caindo um pouquinho. Agora um pouquinho mais, 1,37 no leilão por enquanto. Ó, o pessoal perguntou também de Klabin. Klabin sobe 0,14 no leilão. E o Leonardo está perguntando também de SLC. SLC SLC. 0,73 de queda, SLC. E Redor, Redditor. Redor. 1,35 de alta. 1,35 de É alta. isso aí. Ó, Josiane está pedindo BPAN, Banco PAN. Banco PAN, hein? Banco Banco PAN PAN é uma boa. vem realizando forte. É outra promessa. Ó, Banco PAN vem realizando forte. No leilão, 1,18 de queda hoje. Leilão hoje, 1,18 de queda. Diga uma coisa, você. Como é que está a Localiza, hein? Localiza e que ontem caiu 10%. Estão falando. É verdade, né? Para queda foi demais, né? Locamérica também caiu forte, né? Localiza hoje está recuperando, está É. subindo 4,75 no leilão. Depois da. Não é uma vida, não emoções quem opera esse setor. Ele é um setor para ser tranquilo, né? Sim. E ó. E é um setor para ser tranquilo. Locamérica, depois ontem também caiu forte, ó, caiu 9,23, hoje está subindo 1,24 no leilão. Localiza recuperando mais. Ontem a Localiza fechou com queda de 9,39, agora 3,41 de alta na abertura. Vamos ver Movida. Movida caiu ontem um pouquinho menos, 6,73, hoje sobe 0,90 no leilão. 0,90. Luna, falaram aí de Beethoven. Sabe quanto que a Beethoven caiu do topo dela ali de fevereiro? Do topo de fevereiro? Ela caiu 28%. Você acredita nisso? Tombou. Queda forte. Papel volátil, né, Pepa? Beethoven. Mas não era para ser, você Sim. concorda? Lame. Lame 3, vamos ver a Lame. Lame 3. GPC. É. Também caiu forte do topo de É, o fevereiro. cara que deu, abriu um gap e só caiu Sim. com. Então. As duas empresas É. anunciaram combinação, né? Beethoven e Lame, Foi. no momento as duas subiram, mas devolveram toda a alta e mais um pouco, né? Toda a alta e mais um pouco. Lame, ó, do topo de fevereiro até da máxima mínima, caiu 25%. 25%. Ó, o Vitor tá perguntando de Cogna. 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 Papel que vem sofrendo, né? Vem sofrendo, vem chorando. Dos R$ 10 ali que chegou a bater em julho, já está 3,50. Fechou 3,80 ontem. Fechou 3,80. O leilão tá caindo. 0,78. E Siri, hein? Siri, Cirela. 0,78 de alta, Cirela, no leilão. Mas, Zero 0,78.
0,78. Vamos pegar a TEC? Vamos. Que TEC que vão pegar? Pode pegar Local LWSA3, web. esses que as matas Ó, o Thiago parede. pediu aí. Local web. Piso. Bom, local web que ontem. Ela vem caindo nos últimos pregões, né? Vem realizando. No leilão hoje, está em alta de 3,38%. Ela chegou a cair, Pepa, do dia 19 de fevereiro, da máxima ali do dia 19 de fevereiro até a mínima de ontem, chegou a cair também 35%. Agora, hoje é uma alta de 3 no leilão. Então, e pega aí, S-Kia. Sinqia, vamos ver. Sinqia já abriu hoje. Abriu, tá subindo 2,5%. Então, eles estão fazendo no Brasil o que está sendo feito nos Estados Unidos. Presta atenção Sim. nisso. Quando o tech cai lá, essas empresas caem aqui. Quando o tech sobe lá, essas Sobem aqui. empresas sobem aqui. Olha a Totus também. É isso que está sendo feito. É isso, né? Então, como é que está o mini índice agora? Só Vamos para a ver, ó. gente. Antes o pessoal tá pedindo bastante a VEG. Vamos dar uma olhadinha na VEG. VEG também é queridinha aí, né? A VEG, a VEG. É, tá R$ 70 no leilão, uma alta de 1%. Uma alta de 1%. VEG dando uma mercado de recuperação hoje, queda no dólar e o DI em alto, taxa de juros em alto. O mercado lá fora querendo se manter firme na alta. Com o Bertão está pedindo CEMIG. Você pode, por favor, informar Sim. CEMIG? O índice que eu coloquei na tela aqui subindo 1,34 agora. 1,34 É, CEMIG. o índice. 1,34 o índice. CEMIG Ah. tá no 0 a 0. 0 a Total. 0. Bertão, bom, você sabe que qualquer investidor que nasceu em Minas não pode deixar de ter Copasa e nem CEMIG, né? Fale mal dessas duas empresas para ele. Bertão pega o carro e vem para cá. Chega aqui de manhã. Ele, opa, sai de lá em 5 horas e está aqui. Vem voando. Então, brincadeira. Então, tá lá, tá no 0 a 0 0 a 0. CEMIG. Então é isso, gente. Eu acho que por enquanto é isso, né? Por enquanto a gente vai ficar por aqui. Viés de alta para a Bolsa, depois de um De dia pancadaria. violento. Né? E hoje a gente vai ter uma altinha. É basicamente isso, né, gente? É isso. Se não tivermos nenhuma novidade, né? O dia tá sendo um dia de recuperação. Então, um bom dia para todos e um excelente, excelente pregão. E até o call de fechamento, né? Estarei lá. Bom, Abração para então, todos. valeu Pepa, valeu pessoal, um ótimo dia para todos e eu vejo vocês, espero vocês na sala ao vivo às 3h20. Valeu, pessoal!